MIBR are down to 3. SRN is down. And it's crippling there for MIBR. That was just complete annihilation. Eu acho que nesse campeonato, a coisa que eu mais aprendi é que a gente sempre tem que estar junta, independente, tipo, de estar dentro do servidor ou fora do servidor. ここまで来れると思ってませんでしたね。なんかこのままどこまでも行けちゃいそうな気持ちではあります。今の JTGCには自分だけの力ではなくみんなもパワーアップしてチーム力も断然上がってると思います。 Eu não vi muito a Zeta jogar, sinceramente, mas o pouco que eu vi, isso me surpreendeu. Eu acho que a gente vai conseguir demonstrar um jogo muito superior do que a gente mostrou contra a G2. NBR の中で一番強いと思う選手はSRNです。めっちゃ警戒はしてます。 Eu acho que a player que mais me surpreendeu foi a Suzu. E, sinceramente, acho que eu quero enfrentar ela mesmo. E eu acho que a gente vai dar um 2-0 seco. Aqui é Made in Brazil, mas aqui é Made in Pacific. Eu vou fazer muito. Em 2022, solamente logramos ganhar um equipo. E nos fomos do torneio, literalmente. O ano passado foi o mesmo. E já dimos um grande passo. Visa Crew plays, advance and eliminate Giants. Quisiera que fueran más grandes los pasos para sentir que ha valido la pena el esfuerzo. Pero pequeños pasos siguen siendo enormemente importantes. Y ya con esta victoria siento que yo individualmente puedo ganar a cualquiera. Going to the lower brackets, I'm not scared of going home because my team is so good. I'm just going to focus on going forward. Siento que siento como equipo se aflojan un poco y esa va a ser la diferencia que hagamos nosotras. Vamos a destrozarlas y vamos con todo. Crew, their duelist is really scary. That's a board, that's on for the ace. But I think my Neon can do better. Well, they just keep going, Neri! We've been grinding so hard this year. We're going to crawl back from lower brackets. Crew, watch out for the resurrection of Sipto.